Alexandre, XRE300. A moto entrou aí na reserva, vamos ali abastecer. Normalmente não deixo entrar na reserva porque não é legal, mas eu acabei esquecendo. E agora é mais complicado ainda, né? Com a greve dos caminhoneiros, e eu aprovo a greve deles. É mais difícil porque os postos de combustíveis não estão sendo abastecidos. Vamos ver se ainda tem combustível lá, né? Hoje é dia 23 de maio de 2018. Já está no terceiro dia de protestos. São protestos, em sua maioria, pacíficos, né? Eles não bloqueiam totalmente a estrada, permitem ambulâncias, ônibus, veículos de passeio e motos passarem. E dizem que permitem caminhões com carga perecível passar, mas meu primo está lá no próximo ao Rio de Janeiro com carga perecível e não deixaram, não. Ameaçaram quebrar o caminhão dele se ele passasse. Ele teve que ficar lá. Tá lá o caminhão dele tem câmera frigorífica e a câmera tem que ficar ligada direto, 24 horas. Aí está consumindo todo a reserva de óleo que ele tem de diesel, né? Nos tanques. Daqui a pouco acaba. Quer mandar um salve pra ele. É o Duda. Uou! Olha a fila aí. Pra abastecer. Vamos ver o preço. O preço aqui está a 4389 e o etanol 3399. Acabou a gasolina? Acabou. A gasolina aqui também é 4388 e acabou. Estamos em Camaragibe. Olha a filinha. Olha aí, galera, o tamanho da fila. Vai prestando atenção aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, até o prata lá. Prata, né? 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Fora as motos aqui. Eu tenho aqui 42, 43, 44, 45, 46, 47. Pois não? Essa boa viagem.
Estamos em São Lourenço da Mata. E olha a fila para abastecer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, uns 25 aí ou mais. Aqui no Santa Brígida. Gasolina 4,50. Posto total. Gasolina 13. Perdão, 4,39. Gasolina tá boa, Tenão? Valeu. Então já começou a acabar a gasolina nos postos. Os que ainda resta alguma coisa. A fila é grande. E nem todos os carros que estão na fila vão conseguir abastecer, porque vai acabar. E aqui estamos. Os caminhoneiros estão protestando para que baixe o valor do diesel. Pois está um absurdo. Todo dia aumenta. Abastecendo aqui em Camaragibe, 4,389 gasolina. Olha a brincadeira ali. E é isso aí, galera. Abasteci a 4,389. Apenas 11 litros e uns quebradinhos deu R$50. Mas tem postos aqui no Recife que já estão a R$7 o litro da gasolina. Obrigado por assistir o vídeo. Valeu. Thank you for watching.